Boa noite. Sejam bem-vindos a mais um Rolê Urbano das Terças. Quem aqui é a primeira, a segunda? Quem jogou minha bicicleta aí no chão? Primeira aqui. Segunda. Galeria boa. Primeira vez. Sejam bem-vindos, né? O rolê acontece toda terça-feira. Normalmente sai aqui da Praça da Liberdade. Quando não sair daqui, o pessoal avisa no fórum do Mountain Bike BH. Então quem não conhece aí, acessa www.mountainbikebh.com.br. Hoje a gente está fazendo aqui uma edição, né? Legislando em causa própria. É o Roots do casamento aqui meu, que é vindo aqui, Juliana. Como todo casamento pode acontecer de tudo, hoje pode acontecer mais ou menos de tudo no caminho também. Então a gente vai passar em lugares que eu já passei, Juliana aí, mas talvez vão passar de outros sentidos. Né? Casamento é quebradeira, tem subidinha, tem descida, tem de tudo em casamento.